aqui eu acessar aqui estrutura de produtos, tá? Uma estrutura de produtos é um conjunto de itens que eu preciso para produzir um item final, fazer uma produção final. Então, aqui, como eu tenho aqui um exemplo, eu tenho aqui um item que se chama Lemon Impressora, ou seja, uma impressora. E aqui embaixo eu tenho toda a árvore desses itens, ou seja, toda a estrutura que eu preciso para fazer essa impressora. Então aqui eu tenho toda a matéria-prima, todos os itens que eu preciso para fazer essa impressora, tá ok? Então, e aqui eu tenho as determinadas quantidades e custos. Então, para eu fazer essa impressora, eu preciso de um chip de memória, de uma bandeja, rolamento da impressora, fonte de energia. E aqui o System Board é o que eu preciso para criar, tá, essa impressora. Então, para eu ter essa impressora no meu estoque, para eu produzir essa impressora, eu preciso desses itens. Tá? Então, o primeiro passo, quando eu falo em controlar, em gerenciar a ordem de produção, é eu fazer esse cadastro aqui de estrutura de produtos. Então, é bem simples. Para eu criar uma nova estrutura de produtos, dentro aqui da tela de estrutura de produtos, eu clico aqui em adicionar. Sabe, já vai me perguntar aqui qual item, tá? Qual é o meu item final, qual é o meu produto final que eu preciso produzir. Então, eu vou fazer aqui uma busca. Aqui, ó, produto final. Então, eu criei aqui um item de teste chamado produto final, tá ok? Que eu também já posso utilizar. Então, tem aqui, ó, produto final. E eu tenho aqui componente 1, componente 2. Aqui eu já tenho essa estrutura criada. E vou pegar aqui um item para criar uma estrutura nova. Então, vou pegar aqui o item produto final produção. Então, esse eu escolhi um item que já está no meu cadastro de itens, só que ele ainda não tem estrutura de produtos. Eu vou criar uma estrutura de produtos nova para ele, ok? Então, tem aqui, ó, se eu precisar, eu posso acessar aqui, ó, o meu cadastro de item. Então, esse item já existe, tá? Então, eu chamei ele aqui de produto final produção. Então, aqui no cadastro de itens, eu tenho uma série de informações fiscais, informações de planejamento para MRP, que você pode utilizar aqui, tá? No cadastro do item, você tem que preencher alguns dados. Mas o que importa aqui, que eu vou mostrar para vocês, é só... É que eu tenho esse item já cadastrado, produto final produção, e meu estoque é zero, ou seja, eu não tenho nada no estoque para esse produto. Depois a gente pode voltar nele e consultar o estoque dele quando a gente avançar aqui nas etapas do curso. Então, voltei aqui para a tela de estrutura de produtos. Tem um item aqui, produto final produção, e o que eu preciso e o quanto eu preciso para produzir esse produto. Então, eu vou escolher aqui, ó, o item matéria-prima 1. Vou escolher o item aqui, matéria-prima 1. E aqui eu indico a quantidade, tá? A quantidade que eu preciso para produzir esse produto final produção. Vou escolher aqui a matéria-prima 2. E aqui eu informo a quantidade que eu preciso para fazer esse produto. Então, aqui... estrutura de produto, eu estou dizendo que eu preciso da matéria-prima 1, eu preciso de uma quantidade, e da matéria-prima 2, eu preciso de duas quantidades para poder fazer esse produto final produção, tá? Aqui eu indico o depósito onde esses produtos estão alocados, tá? Onde essa matéria-prima está alocada. Baixo, eu tenho a opção de método de baixa por explosão, que é o que eu vou utilizar aqui nesse nosso exemplo. E eu tenho a opção manual, tá? A baixa por explosão funciona da seguinte forma. No final da minha ordem de produção, quando eu concluir a minha ordem de produção, automaticamente vai ser dada a entrada no produto final produção, ou seja, vai entrar no meu estoque o produto final produção, e automaticamente vai ser dado baixa nessa quantidade de matéria-prima. Ou seja, a baixa de explosão é isso. Quando eu finalizar minha ordem de produção, ele entra no estoque do meu produto final e é dado baixo automaticamente na minha matéria-prima, nas quantidades determinadas na estrutura de produto. Esse é o fluxo padrão. Agora, eu posso optar também por trabalhar de forma manual. Nesse caso,
a baixa dessa matéria-prima não será feita automaticamente ao final da ordem de produção. Eu terei que dar baixa manualmente nesses itens. Isso pode ocorrer em alguns casos, como, por exemplo, os clientes que trabalham com número de série lote, eles têm que dar a saída, podem ter que dar a saída manualmente, porque eles têm que indicar qual o número de série que ele está usando para produzir aquele produto. Ou também em alguns casos que a empresa primeiro ela dá a saída no estoque, ou seja, ela dá a saída no estoque para poder colocar lá no setor de produção, então ela já dá essa saída, então ela vai dar a saída manualmente, vai trabalhar com o método de baixa manual e depois que ela pegar esse material, já saiu do estoque, fizer a produção, aí sim que ela vai dar entrada no produto final. Então isso fica a cargo da empresa, da melhor forma da empresa utilizar o SAP Business One. Então isso fica a cargo do cliente de escolher se vai trabalhar com baixa de explosão ou manual. Aqui no nosso exemplo, nós vamos trabalhar com baixa por explosão. E aqui em lista de preço, eu tenho uma opção de colocar uma lista de preços que eu vou trabalhar a matéria-prima para formar o custo do meu produto final. Então, ou posso colocar o preço aqui, o custo manualmente, ou escolher entre várias tabelas de preço. No meu caso aqui, eu vou escolher a tabela último preço de compra. Então, ele vai sempre preencher aqui meu último preço de compra. Então, meu último preço de compra para esse produto aqui, ó, matéria-prima 1, foi de R$1,00. E meu último preço de compra para essa matéria-prima 2 foi R$2,00. Então, logo, meu custo do produto vai ser R$5,00. Ou seja, para eu produzir esse produto, o custo hoje é R$5,00. Porque minha quantidade aqui é 1, ao custo de R$1,00. E minha quantidade que eu preciso é 2. O preço unitário sendo R$2,00, chegaremos a um total aqui de R$4,00. Então, hoje, o meu total de custo para produzir esse produto final produção é de R$5,00. Então, vou clicar aqui em adicionar. Se eu quiser pesquisar minhas estruturas de produto, posso verificar aqui, ó, selecionar. Então, tem aqui, ó, produto final produção. Essa estrutura eu acabei de cadastrar, já está cadastrada aqui no SAP. E a gente consegue fazer alguma modificação, colocar uma matéria-prima ou apenas visualizar, ok? Então, essa é a primeira etapa, ou seja, a etapa de criação da estrutura de produtos. Então, fechei aqui a etapa de estrutura de produtos. Posso entrar aqui, antes de entrar de fato aqui na ordem de produção, posso vir aqui, ó, relatório de produção e abrir aqui, ó, relatório de estrutura de produtos. Posso filtrar aqui por um grupo de estrutura ou por algum código específico, mas no meu caso eu quero visualizar tudo. Então, posso visualizar aqui, ó, eu consigo visualizar um relatório de estrutura de produtos. Ou seja, tudo que eu tenho de estrutura de produtos na minha empresa, eu consigo visualizar aqui por esse relatório. Então, no nosso caso aqui, eu posso expandir, onde eu vou expandir todos os itens e ver quais são as respectivas matérias-primas. Ou eu posso expandir apenas um item. Como exemplo aqui, ó, vou expandir o item produto final produção e eu consigo ver aqui que para produzir esse produto eu preciso da matéria-prima 1 e da matéria-prima 2 e aqui eu consigo ver os respectivos custos. Então esse é um relatório aqui bem simples que eu consigo visualizar de forma rápida as estruturas de produtos que eu tenho cadastrado. Então eu vou finalizar aqui o relatório. Então, a gente viu até aqui a parte de criação da estrutura de produtos. A gente viu aqui o relatório de estrutura de produtos e agora a gente vai entrar de fato na etapa de criação da ordem de produção, ok? Então, eu vou entrar aqui, ó, ordem de produção. Essa é a tela para eu criar uma ordem de produção, tá? Para eu criar uma ordem de produção manual, tá? Que fique claro também que o SAP tem outros recursos, como, por exemplo, eu posso ter criação das ordens de produção direto por um MRP, ou seja, você roda um MRP, ele faz a análise do que você precisa produzir, ele já cria automaticamente as ordens de produção. Eu tenho criação de ordem de produção também direto por um pedido de venda, então eu tenho um pedido de venda. Eu posso e preciso produzir para atender aquele cliente, para atender aquele pedido de venda, eu posso, nesse caso, eu posso já rodar direto um assistente e vai ser criado automaticamente a minha ordem de produção também. No nosso exemplo aqui, no nosso curso, para ser bem prático, o que a gente vai fazer, nós mesmos vamos criar manualmente as ordens de produção.
Então, eu vou criar aqui uma ordem de produção para o item produto final produção. A minha quantidade planejada é 1, ou seja, eu quero produzir um item do produto final produção. Aqui é a minha data de pedido, ou seja, a data que eu estou dando entrada no sistema é 1/12. A data de início eu vou indicar aqui como 1/12 também. E a data de vencimento é quando, quando essa ordem de produção tem que ser entregue, qual o prazo limite para ela ser entregue. Eu vou colocar aqui como 1/12 também. O usuário, eu posso atribuir essa ordem de produção a algum usuário do SAP. Posso indicar aqui um pedido de venda dessa ordem de produção, que se eu estou criando uma ordem para atender algum pedido de venda, posso indicar um cliente, ou seja, se eu estou criando uma ordem de produção para atender algum cliente, posso atribuir centro de custos a essa ordem de produção e posso também criar aqui atribuir essa ordem de produção a um projeto. No nosso caso aqui, eu vou indicar aqui que a ordem de produção tem que ser criada, tem que ser entregue hoje, e a quantidade de apenas 1 nesse teste aqui inicial, nesse exemplo inicial. Então, vou criar aqui minha ordem de produção, tá? Então, criei minha ordem de produção, criei uma ordem de produção. Ela está aqui no status planejado, tá? Então, sempre que eu crio uma ordem de produção, ela entra com status planejado, tá? E aí eu posso, para eu começar a trabalhar com essa ordem de produção, eu posso vir aqui e liberar essa ordem de produção. Então, eu vou trocar aqui o status de planejado para liberado e vou atualizar o status. Então, o status dessa minha ordem de produção 41, agora está com status liberado, ou seja, eu posso trabalhar nela, os meus usuários aqui vão trabalhar nela. E eu consigo, consigo visualizar aqui agora já a data de início que trabalhou, que começou o trabalho nessa ordem de produção, porque eu estou aqui com status liberado. E aqui como é que funciona? Então eu tenho aqui uma ordem de produção liberada e o pessoal vai receber lá a ordem de produção e vai começar a trabalhar nela. Quando de fato foi encerrada essa ordem de produção, o usuário vai vir aqui, ou o responsável vai vir aqui, nessa ordem de produção, vai clicar com o botão direito e vai aqui na opção encerramento do relatório, tá? Então, quando ele vier aqui no encerramento do relatório, ele vai já preencher automaticamente aqui o número da ordem de produção, o produto que está dando entrada no estoque, e aqui a opção, o tipo de transação, se é concluir, ou seja, eu estou concluindo, ou recusar, se houve algum problema nesse produto, eu posso recusar e ele vai fazer o acerto correspondente. E aqui a quantidade planejada foi 1, e eu posso vir aqui indicar que eu de fato produzi 1, que no, se por acaso teve uma produção extra, planejada foi 1, mas eu produzi 3, por exemplo, eu poderia indicar aqui, tá ok? Mas no caso aqui eu vou indicar que a quantidade é 1. Posso colocar aqui alguma observação e vou clicar aqui em adicionar. Sim. Então, nesse momento, ó, minhas linhas aqui da matéria-prima já foram congeladas, porque a quantidade planejada era 1 e o emitido foi 1, porque ele já deu baixa por explosão. A quantidade planejada aqui para essa matéria-prima era 2. E, de fato, foi 2, tá? Aqui é a quantidade disponível no estoque. Aqui eu tenho aqui um resumo, tá? Quantidade planejada do meu produto para produzir foi 1 e a quantidade concluída, de fato, foi 1. Aqui eu já consigo ter aqui o custo real, tá? Do meu produto, ou seja, em tempo real eu consigo ver aqui qual foi o meu custo do produto final de produção. Foi R$5,00, porque ele faz a... E eu consigo, clicando aqui na seta amarela, eu consigo ver o que que compôs esse custo, tá? E eu já consigo visualizar aqui de forma rápida e simples qual foi a composição do meu custo de matéria-prima para chegar a esse custo de R$5,00. E estando tudo ok aqui, eu posso vir aqui e fechar, tá? Eu consigo aqui fechar a minha ordem de produção. Então, minha ordem de produção está encerrada. Então, aqui vocês conseguem ver como é muito simples eu criar uma ordem de produção no Business One, no SAP Business One, e eu também gerenciar, tá, essa ordem de produção. E agora eu posso vir aqui, ó, no cadastro do item, tá?
Eu vou aqui no cadastro do item produto final produção, eu vou aqui na guia dados do estoque, eu consigo ver aqui, ó, que eu tive a entrada de um item no estoque, ou seja, antes eu tinha zero, hoje eu tenho aqui um item no estoque, consigo ver aqui o custo do item, tá? Consigo ver aqui o custo do item. E se eu vier aqui rapidamente num relatório de inventário desse item, eu consigo ver todas as entradas desse item. Eu consigo ver aqui que houve uma entrada de mercadoria, uma entrada de produto acabado no dia 1 do 12, e hoje meu saldo em estoque desse produto é 1. Então, aqui vocês conseguem ver que para localizar as informações, para visualizar como é que está funcionando o teu estoque, a tua ordem de produção é bem rápida, é bem simples para você rastreabilizar essas informações dentro do SAP Business One. Então, aqui eu mostrei o cadastro do item, tá? E aqui minha ordem de produção que eu acabei de concluir, ok? Então, vou criar aqui mais uma ordem de produção, para fazer mais um exemplo aqui, para ficar bem claro como é que funciona. Então, vou clicar aqui em adicionar. Vou usar como exemplo o mesmo produto final produção. Aqui eu vou mudar a quantidade planejada 5. Tá? Então, aqui ele me dá a quantidade base para eu fazer um produto final. Quantidade é 1 da matéria-prima 2 e 2 da matéria-prima 2. Quando eu coloco aqui que eu preciso fazer 5, essa ordem de produção é para criar 5 produtos, ele automaticamente já faz o cálculo aqui, tá? E me diz, ou seja, eu vou precisar de 5 da matéria-prima 1, do item matéria-prima 1, vou precisar de 10 do item matéria 2, e ele me dá aqui também a quantidade disponível no estoque, tá? O quanto que eu tenho disponível no estoque, que eu já consigo até entender se eu vou conseguir criar ou não essa ordem de produção, se eu vou conseguir atender ou não essa ordem de produção. Aqui eu vou deixar as datas como 1 do 12 mesmo, ou seja, meu prazo é 1 do 12, e vou clicar aqui em adicionar. Tá? Então, eu tenho aqui criado, tá, a ordem de produção número 42. Antes de eu interagir com essa ordem de produção, encerrar ela, eu posso vir aqui, ó, vou fechar e vou mostrar aqui um relatório para vocês. Então, eu posso vir aqui, ó, produção, relatórios de produção, lista de itens em aberto. Tá? Então, aqui eu consigo ver, de forma bem simples, bem rápida, todas as ordens de produção que eu tenho aberto nesse momento para a minha empresa, que eu tenho que trabalhar nelas, e eu consigo ver o status também. Então, eu tenho aqui uma ordem de produção número 40, tá? Tem uma ordem de produção número 40, cuja quantidade planejada é 1, e o prazo para atender essa ordem de produção é 5 do 12, tá? E eu tenho essa ordem de produção, que é o número 42, que eu acabei de criar, que é a ordem de produção 42, está com o status planejado, é do produto final produção, a quantidade planejada é 5 e meu limite de entrega é hoje, 1 do 12, ok? Então, esse relatório aqui, de forma bem simples e rápida, você já consegue ver como é que está as produções, né, as ordens de produções em aberto da sua empresa. E por aqui mesmo eu consigo acessar uma ordem de produção para ver quem é o responsável, para ver todos os dados dessa ordem de produção, ok? E eu tenho também aqui a opção, se eu acessar aqui o meu cadastro de item, no dados estoque, tá? Eu consigo já ver também em tempo real como é que está o meu fluxo de estoque. Então, aqui, ó, lembre que a quantidade em estoque é 1, ou seja, eu tenho uma unidade desse item no meu estoque. E aqui ele já registra aqui como campo pedido 5, porque eu já tenho pedido 5, eu já tenho uma ordem de produção em aberto de 5, então meu saldo futuro vai ser 6. Embora eu ainda não tenha concluído essa ordem de produção, a equipe aqui da empresa já consegue ver que tem 5 planejado. Então, hoje eu tenho R$1 no estoque, mas meu saldo aqui futuro, quando eu tiver todas as ordens de produção atendidas, será 6. Então, em tempo real, os módulos são interligados. Direto aqui no cadastro de item, você consegue visualizar em tempo real o que você tem em estoque, o que você tem de pedido de compra, de ordem de produção, para você fazer um melhor planejamento aí do seu estoque. Então, vou voltar aqui. Vou fechar aqui meu item. Voltei para a tela de ordem de produção, onde eu tenho aqui 5 itens para produzir e está no status planejado. Então, nesse momento da empresa aqui, eu entendi que eu tenho que iniciar essa ordem de produção. Eu mudo aqui o meu status para liberado, tá?
mudei aqui o status da minha ordem de produção para liberado. Agora eu consigo trabalhar em cima dela, que ela está com status liberado. E se eu for voltar aqui no meu relatório, eu já consigo ver, ó, que agora a minha ordem de produção está com status liberado. Eu consigo aqui, ó, no relatório fazer um filtro, por exemplo, só das ordens de produções liberadas, tá? Posso também fazer um filtro por data e tudo mais, mas no meu caso aqui, ó, fiz um filtro só das ordens de produção liberada, ou seja, essa ordem de produção 32 está liberada, acessei ela aqui, tá? Tô na ordem aqui 42, e terminei, finalizei, já produzi, o meu setor lá me liberou esses produtos, tá? Eu vou aqui na própria ordem de produção, encerramento do relatório. Ele me indica aqui que eu concluí 5, eu vou confirmar, tá? Mas se tivesse algum erro, de repente eu não concluí 5, eu concluí só 3 e vou concluir o restante em outro dia, não tem problema, eu conseguiria gerenciar isso também. Mas no meu caso aqui, para o nosso exemplo, eu informo aqui que eu realmente concluí 5, vou clicar aqui em adicionar. Então, vou atualizar aqui minha ordem de produção, ó, ele já congelou aqui as linhas, porque ele já deu baixa automaticamente no estoque aqui desses itens, tá? Dessa matéria-prima. E vou aqui em fechar, tá? Vou fechar essa ordem de produção. Então, encerrei, tá? Essa minha ordem de produção está encerrada. Aqui eu consigo ver o custo, tá? Dessa ordem de produção. Meu custo dessa ordem de produção foi R$ 25,00, porque eu precisei produzir 5 itens, tá? Então, e o custo total foi R$ 5,00. Se de repente eu tivesse precisado de mais matéria-prima, eu planejei 5 matéria-prima aqui do item matéria-prima 1, mas na verdade eu gastei 7. Eu poderia informar que 7. E o meu custo mudaria, tá? Automaticamente mudaria, e eu saberia que nessa ordem de produção eu gastei um pouco mais. Eu consigo ver isso aqui de como vocês estão vendo, de forma bem rápida, bem simples. E eu acessando aqui novamente o meu cadastro de item, tá? O meu produto, eu já consigo ver aqui, ó, em tempo real, bem fácil, rápido e simples, que eu tenho aqui agora no meu estoque 6. Então, antes vocês tinham visto que ele estava aqui na coluna pedido, que era só uma previsão, e agora ele está aqui na minha guia estoque. E eu já tenho 6 quantidades no estoque. E o meu preço médio nesse momento é R$ 5,00. E o preço médio vai variando também de acordo com que a matéria-prima vai aumentando e baixando. Isso tudo já é gerenciado também automaticamente pelo SAP Business One. E aqui no final eu consigo ver também, eu consigo direto aqui no cadastro do item, eu consigo ver também a lista de lançamentos no inventário. Então eu consigo ver aqui no dia 1/12, eu tive uma entrada de quantidade 1, fiquei com saldo 1. No dia 1/12 também eu tive uma entrada de 5 no estoque, e nesse momento eu estou com saldo de 6, ou seja, meu estoque está com 6, quantidade 6 desse item, produto final produção. Então, o objetivo dessa aula, desse webinar aqui, era realmente mostrar para vocês como é que vocês conseguem gerenciar, tá, o módulo de ordem de produção. Então, vocês já conseguiram entender aqui que como é que você cria uma estrutura de produtos, como é que você cria e gerencia uma ordem de produção e como é que você visualiza aqui os relatórios de produção disponíveis no SAP Business One. Então, o objetivo era esse, era mostrar de forma bem clara, bem rápida, como é que funciona o módulo de produção. Espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida que tiverem, pode enviar um e-mail ou um comentário aqui, que a gente vai estar disposto a atender vocês. Então, obrigado aí pela atenção e até a próxima aula, até o próximo webinar.